no ar. Salve, salve galerinha, sejam todos bem-vindos aí no canal do VK. Vamos aí partir para mais um gameplay. Pessoal, nós estamos aí com a gurizada no servidor oficial. Um airdrop veio bater aqui na nossa porta. Vamos ver o que, é que vai vir dentro dele aí. Só esperar a gurizada aí pra gente sair aqui. Todo mundo junto e grudadinhos. Porque nesse frio aqui tá foda. Guarda as coisas aí. Tá. Tomara que venha tipo uma C4, 80 rockets, 30 explosivos. 30k também, é, tomara que venha esse. Brincadeira, galera, isso aqui é vanilla, velho. Não serve do modo aí não, então as coisas aqui é mais difícil, velho. Tem base pra chuchu aí, ó. Vocês podem ver. Muita base, velho. Vamos dançar tudo nu, pegar um lanchinho agora. Menos eu, vamos lá. Tem alguém vindo? Tô aqui na porta aqui. Eu tô aqui na pista esperando. Ah. Quem tá vindo aqui? Brian? Eu tô. Então, aqui na frente, na antena. Ah, pro outro lado, pro outro lado. Eu só vim com a seringa, ok. Ah, beleza. Eu posso ir na frente agora. Quatro, velho. Ontem eu tinha achado a C4, eu matei o cara com a C4 que eu achei, mano. Não, você achou sacola, né, velho? Então, C4 podre, pô. Ah, tá, pô. Porque você falou C4, você porra é essa? Não, pô. C4 podre, cara. Ó. Você foi tiro de pipe? Semi-alto. É, gurizada, vem aí que eu vou precisar de vocês. Ele tá aqui no airdrop esse tiro, tá? Onde vocês estão? Eu tô embaixo do airdrop, cara. Tá, tô vendo. Os tiros estão vindo. Olha lá, os tiros estão vindo pra cá. Você tá com cara de supply numa base que tem aí. Eu acho que é o supply. Cuidado que os caras daí são bem armados. Quem tá na montanha, você? Eu tô na montanha, mas tem cara vindo nessa direção aqui, ó. Daqui de baixo aqui, ó. Tá vendo pra onde eu tô olhando? Tem cara vindo. Eu tô pulando aqui, ó. Vou ficar de cima da montanha que é melhor. Fica na antena aqui. É, mano, é o seguinte, tem fornalha ligada aqui. É, o supply dos caras. A base ali tá funcionando. Vem aqui comigo aqui, esse aqui que tá aqui, ó. Vem cá, você, ó, desce daí, vem cá. A gente vai esperar ele descer, quando ele descer a gente rusha. Ó, Galos. O Galos tá. Vai vir cara daí de baixo, sabe? Mas daqui de cima a gente tá na vantagem, vamos lá. Sabe se tem escada na base ou... Tem. Tinha umas 6 escadas lá. Eita, tio. Mano, eu tô vendo o cara chegando lá embaixo, lá, ó. Quem tá de boat aí, ó. Eu aqui, eu pulando. Não, não é tu não. Não é tu não. Lá embaixo, lá pelado, ó. Tá mirando em mim. Embaixo, pelado? Embaixo, fora onde quer. Mano, em direção à antena, ó. Aqui. Não, não é totalmente antena, não. Vou rushar, vou pegar ele. Aqui, ó. Dá couve aqui, ó. Nessa direção que eu tô indo aqui, reto. Tô cobrindo. Opa! Não tô te vendo. Opa! Mano, eu tô debaixo do airdrop, tá? Onde caiu o airdrop? Atirei no cara. Eu não tenho visão dele, não. Tá. Pega o drop. One sentry. Ah, tô vendo, mano. Sentinela. Pula pra ver. Mano, vem cá. Porra. Vocês querem pegar esses caras, velho? Matei. Veio o que de bom no drop? Uma sentinela, munição, máscara de metal, munição verde, munição incendiária. Ó, tô vendo o cara. Tô vendo os caras, galera. Acertei. Vendo lá pulando lá. Tá atirando em mim. Tô gravando, viado. Para com isso, porra. Ah, é. Tá, né? Tá. Eles estão onde? Tá aí na montanha aqui, ó. Tá correndo. Cuidado que eles têm. Opa. Não, eles estão tretando, vem. Isso, hein? Caralho. Opa! Você tá frenético aí, hein? Tem alguém comigo? Opa, lá. Aqui embaixo, ó. Ó, caiu ali, ó, morreu. Aqui um correu. Opa, pedra. Aí, ó. Tá. A pedra, vem aí atrás dessa pedra.
Matei. Tá peladinho. Tá, corre um pra essa direção lá, da casa ali, tá? Dá uma olhada sim, aí. Sim. Vou pegar esse loot aqui. Ainda não. Granada de feijão, peitoral de madeira, ok. A pistola dele. Vocês lembram onde tá a escada? Tô subindo aqui de volta pra pegar a arma dele. Beleza. Pistola. O cara da SEMI fugiu, tá? O cara atrás da casa. Tá, vamos pegar ele. É o da SEMI esse aí, tá? Vamos lá, vamos junto. É só ruxar que nós matamos ele. Tá na casa? Tá. Aí, ó. Já foi. Boa, garoto. Já fala o que tem no loot. Falta o cara da SEMI alto, velho. Dá uma olhada pode se no corpo. Olha o loot dele. Pode olhar. Tá, olhar. Dá uma olhada se tem SEMI alto no corpo dele, velho. Tem. Tá, então foi esse cara aqui. SEMI e SMG que eu peguei. Nossa, mano, olha o loot desse cara, galera. Jogando em vanilla, hein? Tá bom, hein? Vamos lá, ajuda a pegar aí. Litoral. Eu tô vazio. Ajuda a pegar aí. Pegando. Tem espaço aí, Lucas. Tem um pouquinho de merda aí no chão. O que deu. Pegou as duas armas? Peguei a SMG e a SEMI. Opa, lá embaixo. Tá. Então. Tá muito longe. Dois caras armados. Dá pra pegar, vocês querem pegar, mano? Eu tô full, velho. Eu não tenho mais espaço, não. Mas se vocês quiserem pegar, a gente desce lá agora. Não, vambora. Vamos levar depois a gente pega mais. Tá, então, pessoal, a gente vai pra base aí, tiozão. Se tá gostando, deixa aquele dedo no like pra tá fortalecendo, porque aqui o bagulho é assim, filho. Vanilla, o bicho pega. Beleza? Vamos que vamos. Daqui a pouco estamos aí de volta. Então, pessoal, a gente veio terminar de reciclar aqui o loot aqui dos caras, mano. Tipo, do airdrop, né? E do loot dos caras. Aí, o que é que deu, mano? Tá dando um lucrozinho bacana. Galera aí não tomou nenhum tiro lá na hora da treta, né, galera? Alguém tomou tiro? Não. Aí. Então, foi lucro, mano. Foi lucro. Eu sei, errei uns tiros ali, mas deu pra matar legal. Esqueci de mostrar essa aí, ó. Ah, mineradora eu peguei no... Não, eu peguei no airdrop, isso aí. Aí tu, na hora que eu fui botar aqui, tu foi, pegou de mim. Ah, sim. O bom do... Dá madeira. Dá muita madeira, mano. Galera, tá dando um covezinho aí, galera. Enquanto a gente recicla aqui. Oh, essa roupa de radiação eu vou reciclar, beleza? Beleza. Mano, a gente reciclou dois baús de roupa de radiação aí. Foi muito, né, cara? Muita bom tecido, velho. Dá tecido pra caramba. Dá, você não ganha metal de alta, não dá, não? Dá dois metal de alta. Tá, agora vamos identificar quem foi o porcão do arrotão. Faltou isso na gameplay. Quem foi que arrotou? Nossa, risadinha. Pô, pior que agora eu segurei o outro, que eu quase arrotei de novo. Mano. Caralho. A gente tava gravando nada um arrotão de 5 segundos. Mano, acha. Ó! Oh? Caramba! Foi você, galera? Não, foi a gente não. Não é eu não. Vocês querem ir, não, mano? Os caras ficam com explosão. Pera na base, guarda as coisas como uma velha mulher. Tá aqui, cara? Tá terminando aqui. Olha. Já de reciclar. Deixar se cano no chão ali, cara. Que louco. Tem alguma coisa aqui pro trap, né? Ó, trap é esse aqui, ó. Beleza? Então, galera, é isso aí. Eu vou terminar de reciclar isso aqui, tiozão. A gente vai pra base aí. Se rolar mais alguma coisa, a gente tá de volta. Tá do outro lado do rio, ó. Matar o último cara aqui. Ué, o cara sumiu, mané. Tô aqui, do outro lado do rio. Tá, o cara sumiu daqui, véi. Tá aqui, ó, não é aqui atrás da pedra? Sim, mano, o cara sumiu daqui. Brian, você tá em cima de uma pedra? Pula aí. Tô pulando. Ah, aqui, ó, aqui embaixo que não viu. Troquei uns tiros com o cara aqui, o cara evaporou, véi. Será que ele morreu, caiu dentro da pedra, véi? Tem um cara aqui do lado da pedra, acho. Passa, dá a volta na pedra aí. Tô pulando, véi. Não é nada, não. Ah, tá aqui. Tentando me acertar, o vagabundo. Aqui, ó. Matei um. Matei mais. Cuida aí.
Matei um aqui. Tem mais outro aqui em mim. Matei. Dá um cover, dá cover. Tenta aqui, passa no rio. Eu tô atravessando o rio. Eu tô indo na airdrop. Pô, 50 metal de alto, mano. Opa! Tô do outro lado aqui, ó, embaixo da pedra. Tô indo. Tem outro lá em cima, ó. Vindo. Caraca, mano, quase morri na base de pregada, fi. Tomando tiro, galera. Preciso de cover. Preciso de cover. Preciso de cover aqui. Vem aqui, ó. Pega o cara lá. Tô muito meado. Cara, rapaz. Matou? Matei. Tá. É, a minha cara tá quebrando. Não. Cadê os caras do outro lado? Cuidado. O cara tá de revólver, velho. Não tá de arco, não. Ó, os caras indo lá em cima do Ryan, ó. Pô, minha cava vai quebrar, mano. Minha cava vai quebrar. Ué, tu consegue ficar de boa, mano? Putz, mano, vai morrer, velho. Matei um. Vamos, vai. Matei outro. Boa, Ryan! Caralho! Aí sim, eu vou ver o loot desses caras aqui, beleza? Beleza. Se tu puder vir aqui enquanto o Ryan pega o loot desse cara lá. É o Ryan. Ó, o Ryan, peladinho. Mano, o cara quase. O cara quase matou na pregada, filho. Peladinho branco é muito B ali, velho. Atrás da pedra aí, ó. Embaixo onde você tava aí. Esses peladinhos puxam um pipe aí. É. Aqui, ó. Eu vou atravessar a água aqui, ó. Aqui, ó. Aqui embaixo não tem gelo, não. Tamo chegando aí, ô Ryan. Terror, o Uai é matador. Tiro de LR no Ryan. É isso, sim. O cara tava de Thompson e outro de revólver. Os dois em cima de mim, cara. Eu consegui pegar os dois. Nossa, aqui ficou com 20 de FPS, mano. Mano, eu quase que eu morri pro cara de prego, fi. O cara me acertando prego. Te juro. Aí vem cara de AK, vem cara de. Aí chega um cara de prego e quase te mata. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra levar. Sim, mano, quase que eu morri, velho. Foi quase mesmo. Tamo e esse cara de azul aí, ó. Vambora que eu tô com frio estagnado. Então é isso aí, galera. Vamos que vamos, hein.